Olá a todos que acompanham a TV Mundo Maior. Começa agora o programa Ciência e Espiritualidade. Hoje nós vamos falar sobre a Associação Médico-Espírita da região do ABC. Olá, este é o Ciência e Espiritualidade e hoje nós vamos falar mais um pouquinho sobre o movimento médico-espírita. Nós vamos falar sobre o nascimento da Associação Médico-Espírita do ABC. Há 40 anos foi plantada a primeira semente, nasceu o embrião do movimento médico-espírita em São Paulo, quando foi criada a Associação Médico-Espírita de São Paulo. Lá estavam alguns pioneiros, doutora Marlene, doutor Luiz Monteiro de Barros e tantos outros que estabeleceram, sob inspiração do Dr. Bezerra de Menezes, a primeira associação médico-espírita do planeta. Essas associações foram se multiplicando. Logo em seguida veio a Associação Médico-Espírita de Minas Gerais e outras foram surgindo até que foi criada a Associação Médico-Espírita do Brasil. Já hoje nós contamos com mais de 30 AMEs em todo o território nacional. Mas não parou por aí. A doutora Marlene Nobre, recebendo orientação do Dr. Bezerra de Menezes, foi à Europa e lá encontrou ecos de colegas médicos e começou a surgir aos poucos grupos internacionais dentro da Associação Médico-Espírita e foi fundada a Associação Médico-Espírita Internacional. Hoje nós já contamos com grupos em Portugal, na Inglaterra, nos Estados Unidos, no Canadá. Esse ano foi fundada a AME Cuba e vai ser fundada agora no segundo semestre a AME Bélgica. Então, todas as vezes que surge uma nova AME é para nós motivo de muita alegria, porque são os frutos de um trabalho que foi plantado há 40 anos e que hoje já se mostra tão importante, tão fundamental na introdução do paradigma espiritualista e do paradigma espírita dentro da medicina e das ciências da saúde. Vamos à nossa entrevista com a psicóloga Maria Heloísa Bernardo, que está auxiliando na fundação da AME ABC. Vamos à entrevista. Para conversar sobre a Associação Médico-Espírita da região do ABC, estamos com a psicóloga Maria Heloísa Bernardo. Bom, Maria Heloísa, você é uma das, né, das principais movimentadoras, né, do surgimento da Associação Médico-Espírita na região do ABC. Bom, como que surgiu essa ideia, né, de criar uma associação lá na região do ABC? Tudo começou com um convite da Secretaria Nacional Antidrogas para um programa de prevenção ao uso, abuso e dependência de substâncias psicoativas. Eu já era conhecida, já fazia alguns trabalhos com o governo e, sendo diretora técnica do Hospital Bezerra de Menezes em São Bernardo e conhecida como espírita, eu fui convidada para participar de uma reunião em junho de 2007 com outros representantes de religiões majoritárias e movimentos sociais afim. Uhum. E nesta reunião foi feita uma proposta pela doutora Paulina Duarte, que é a responsável pela organização do tratamento da secretaria, a produzirmos um material dogmático, ou seja, cada religião produziria um material dogmático respectivo à sua própria doutrina, para poder dar conta do equacionamento dos problemas que envolvem o abuso, uhum, e a dependência de substância. Nesta reunião, Giovana, em junho de 2007, nós tivemos representantes da religião católica, da evangélica, representantes dos judeus, representantes do grupo Amor Exigente, que é um movimento grande também, e eu estava lá como representante da doutrina espírita, me senti assim imensamente impotente frente a esta responsabilidade, e aí imediatamente pensei em como poderíamos articular este trabalho, e imediatamente pensei na Associação Médico-Espírita de São Paulo, Brasil e Internacional, fiz contato com a doutora Marlene Nobre, e em parceria com o Conselho Espírita de São Bernardo do Campo, cuja presidente é Celina Galvão, estivemos em reunião nesse período com a doutora Marlene Nobre, que nos sugeriu
que fundássemos uma associação médico-espírita em São Bernardo, já que tínhamos o Centro de Tratamento Bezerra de Menezes, de um lado, trabalhando na atenção secundária, e a instituição assistencial MEIMEI, que é uma outra grande instituição em São Bernardo, trabalhando em atenção primária, ou seja, é prevenção ao uso, ao abuso e tratamento daquelas pessoas que já são dependentes. E tudo começou assim, Giovana. Então, aí buscamos os médicos espíritas da região e nos surpreendemos com a demanda e com a motivação desses profissionais. E junto com esses profissionais, profissionais de outras áreas da saúde, como enfermeiros, psicólogos, terapeutas, fonoaudiólogos, fisioterapeutas. E aí fomos divulgando inicialmente e ao mesmo tempo fazendo inúmeras reuniões com as casas espíritas de São Bernardo, inúmeras reuniões com a Associação Médico Espírita de São Paulo. Recebemos um apoio assim fantástico de toda a diretoria da AME São Paulo. Doutora Marlene sempre no comando, sempre na orientação principal, nos orientando sobre o que fazer. E estamos, então, hoje a um dia da fundação da Associação Médico Espírita do ABC. Como nós temos profissionais espíritas de todas as áreas da saúde, então foi solicitado que fundássemos uma regional. Certo. Envolvendo, então, os profissionais de São Bernardo, de Santo André, de São Caetano, de Diadema e áreas circunvizinhas. Né? Certo, então a AME São Bernardo do Campo, inicialmente, né, deu origem à AME ABC por congregar, né, profissionais também do Santo André, São Caetano e Diadema. Diadema, de São Bernardo e até assim alguns outros que estão chegando, por exemplo, de Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra. Então, parece que vai caminhar mesmo para a fundação de uma regional. Ou seja, o estatuto ele já é previsto como AME ABC. Certo. Né? Como nós estamos ainda assim tateando, iniciando, vamos ver como é que vai evoluir isso. De qualquer forma, a motivação é grande, né? Os profissionais estão assim muito envolvidos, a diretoria já está composta, né? Em termos estatutários, a opção foi uma AME mista, ou seja, uma AME que além dos médicos, né, porque o presidente e o vice-presidente são médicos, mas nós temos profissionais de várias áreas, por exemplo, da área da educação, muita gente da área da educação, profissionais da área do direito, vários profissionais da área do direito, e assim, muitos médicos e muitos terapeutas, né? Então, assim, a AME ABC, ela inicia de uma forma extremamente profícua, né? É uma variedade, uma motivação muito grande. Nós estamos muito animados. E qual o número aproximado de profissionais que compõem a AME ABC? Nós temos feito reuniões desde junho de 2007 e a nossa média, e as reuniões elas têm sido inicialmente mensais. Nós temos uma média de 30 profissionais envolvidos, não só médicos, profissionais de outras áreas também. Agora, após a fundação, nós teremos então as reuniões mensais, sempre no último sábado do mês, e teremos reuniões de estudo semanais, certo. Sempre às terças-feiras. Certo. Bom, Maria Luísa, a gente vai agora a um breve intervalo e daqui a pouco nós voltamos. Para você que assiste o Ciência e Espiritualidade pela Galeria Offline, clique no link Bloco B e veja a segunda parte do programa de hoje.